canal hoje vocês vão conhecer uma pessoa, o nome dela é Helena. Ela é russa, morou na França durante muito tempo e ela tá morando aqui no Rio de Janeiro. Eu vou apresentar ela pra vocês e é ela que faz essas roupas aqui maravilhosas e a gente vai conversar um pouquinho. Bom dia a todos. Eu crio vestidos históricos e organizo eventos do século XIX. Gente, a Helena tem o Instagram Voyage au 19e, que significa viagem ao século 19. É só colocar arroba Voyage au 19e, onde ela mostra as roupas que ela faz, inclusive pro filho dela, olha ele aí, é aquele que apareceu no início do vídeo, toca piano muito bem. Ela também mostra ali todos os vestidos que ela faz e os bailes que ela não só participa, como ajuda a organizar. Inclusive, gente, um vestido no Instagram dela que eu adoro, que é um vestido de corte de veludo vermelho russo, que é uma réplica, que ela bordou a ouro. Sim, gente, ela borda a ouro. So this is real gold. Yes. So, olha, gente. É um fio de ouro isso aqui. So you use this to do what? Show me what you do. To make this embroidery of 1837. Mm-hmm. So it's 1837. Então isso aqui é um bordado de uma roupa militar que ela está fazendo. E esses fios de ouro que vocês estão vendo aqui, ó, como vocês puderam ver, é ouro de verdade que ela tem aqui. The half of the leaf was in with this. And another half was embroidered with canutí. Which one is canutí here? This one is canutí, and this is a fill. Ah, this one here is canutí, the one here. Como vocês podem ver, é mais grosso, o fio de ouro é mais grosso, canutí, que ela falou. And with, this is gold too, or just yes, imitating gold? Yes, it's gold. 2 carats of gold. Tudo aqui é ouro, como vocês podem ver. Então, esses fios mais finos que vocês estão vendo aqui é esse carretel de fios de ouro aqui. E o canutí que vocês estão vendo aqui é esse fio mais grosso aqui. Dá pra acreditar, gente? And it all comes from France. Because it's a tube, you know? Uh-huh. It's like a tube. You cut and you put it like... there is a hole inside. Uh-huh. And you put this it's way. Beautiful. Oh my God! Oh, that's beautiful. Like this. Mm-hmm. And you cut the sizes you need. So this is going to be to your husband, a military, yeah, thing? Yeah. Okay, this is going to be great. I want to see pictures of this. So this is antique chemise, which we are going to put on you. Olha só, pessoal, essa chemise que vocês estão vendo aqui, e vocês já conhecem chemise lá no meu canal, que é a roupa de baixo que as pessoas usavam, né? Essa é uma chemise, é uma antiguidade, ela comprou no antiquário, in France or in Russia? In France. Na França mesmo, e eu vou usar! I'm going to wear it. She's going to help me. Bom, pessoal, como vocês sabem, como eu tô grávida, né? A roupa que eu vou colocar aqui é uma roupa império, porque o corset, né, o espartilho, não é tão apertado. A roupa império é de mais ou menos 1800, 1810, 1815. E a Helena vai me ajudar aqui a colocar... Acho que eu botei errado. I think I did it wrong, right? No? Is yes, it okay? Yes, try it. Ela vai me ajudar aqui a colocar esse espartilho império, que é um espartilho curtinho, como vocês podem ver. Ele não vai aqui embaixo na barriga. Isso, bebê. Tá um pouquinho grande, tá vendo? Tá um pouquinho grande porque não era pra mim, né? Não tenho essa... It's not my size. Não. E agora o vestido. I also sell, I can sell them. Gente, olha. Olha isso, gente. Ah, não. É muito maravilhoso. It's so wonderful. It's not my size, but it's wonderful. E como eu falei pra vocês, como vocês viram lá mostrando, essa chemise daqui é uma chemise original, é antiguidade. Não foi ela que fez, essa daqui ela comprou no antiquário.
Okay. Is it better now? Yeah. Yeah. It's right. Pronto. Agora os peitos estão pulando. Aqui, ó. Agora os peitos estão pulando. Olha que vestido maravilhoso. Esse aqui é um vestido que ela fez. E se vocês quiserem, gente, eu vou deixar aqui o telefone dela, o e-mail dela, todos os contatos da Helena, porque a Helena, ela aluga esses vestidos, tá? Ela é russa, a gente vai entrevistar ela aqui melhor. Ela morou na França por muito tempo, é casada com um francês. E vocês sabem, que eu já falei pra vocês, que isso é muito comum na Europa, pessoas que fazem roupas históricas, historicamente corretas, de vários períodos históricos. A Helena, ela é dona do Voyage au 19e siècle, então é viagem ao século XIX, e ela está especializada em roupa do século XIX. E essa roupa aqui que vocês estão vendo é uma roupa do início do século XIX, do período Império, tá? Ali quando termina a Revolução Francesa e começa o reinado do Napoleão. E ela também prossegue, né? Ela tem roupas de 1830, tem roupas de 1850 com a crinolina, que eu já mostrei a crinolina do vestido rosa. E ela também chega, inclusive, ao final do período, né, nos anos de 1870, 1880, com a anquinha, o bustle. E ela tem, inclusive, algumas roupas maravilhosas aqui, já da virada do século XIX para o século XX. Então, gente, ela vai fazer aqui o meu cabelo. Vou ajeitar aqui melhor, para os peitos ficarem pulando. It's better when the hair put on curls, you know, it's easier to make a better edges, you know, for the future when you want to make a hair, it's better to. I don't have, you know, to electrical. It's no problem. I don't have hair. It's just to have an idea. Yeah. And it's nice after to find a hairdresser who will talk about his historical history as well. Hair, yes. I've got a hairdresser here. Bretels. All men have bretels. Yes, this in Portuguese it's called suspensório. Suspensório. Sim. Nova palavra. Suspensório. Para suspender. How it's called in French? Bretel. This waistcoat is antique also. Ah, esse colete que ela está colocando nele, esse ela não fez. Esse ela também comprou num antiquário. Look the quality of embroidery and the little buttons. Yeah. So beautiful. Os botões. Ela está comentando aqui a qualidade do bordado e os pequenos botões também lindos. So this is antique. This is from 1800s and it's maybe a little bit later. Maybe 1820, maybe yeah. 1830. Yeah. Abner Pérez. In his film Beethoven Eternal, Beethoven Forever. Жарко, мам, в Бразилии жарко. This Portuguese. This in Portuguese it's called plastrão. The plastrão. One plastrão. Yes. It's not more common anymore. But it was so beautiful. Yes, it's really beautiful. You look taller. Yeah. You always look taller with this. And as well, people wear. Yes. Yeah. Right. And that's why they wear. Yes, like this. Yeah. Thank you.
Eu tenho inclusive cabelos aqui, pérolas no cabelo, e eu tenho umas luvas para poder ir no baile. Tudo isso daqui que vocês estão vendo e muito mais, ó, ela tem peças de outros períodos, como esse corset aqui, ó, tá prosseguindo o século XIX, esse chapéu aqui da Belle Époque, né, já dos anos de 1900, aquele vestido lá dentro que vocês estão vendo, que é de 1850, da crinolina, ela pode mostrar aqui pra gente ele ali. Então aqui, ó, 1815, 1850. Inclusive, ela, esse colar aqui, ó, ela traz da Rússia, ela diz que pode continuar a trazer para quem quiser. Então, olha só, gente, a Helena, ela é uma russa que está morando aqui no Rio de Janeiro, vai passar uns 4 ou 5 anos aqui, e ela aluga as roupas dela, se você quiser, se tiver algum evento, algum baile, e nós estamos planejando fazer alguns bailes de época aqui no Rio de Janeiro, tá certo? Em Petrópolis, aqui na cidade do Rio. Ela aluga roupas e ela pode fazer um look. Se você quiser, ela faz seu look, ela monta seu cabelo, tá certo? Monta sua roupa, vou deixar todos os contatos dela aí pra vocês, tá? Eu espero que vocês tenham gostado, tem muita gente que faz pesquisa histórica. Na Europa isso é muito comum, que faz reprodução de roupas históricas. Essa aqui é uma reprodução que ela fez, a única coisa que é original é a chemise, o resto foi ela que fez. E algumas dessas pessoas estão começando a fazer isso aqui agora no Brasil. Mas no caso da Helena, ela é uma pessoa que veio de fora, trouxe as roupas de fora e ela aluga para vocês, se vocês quiserem. Eu tô me sentindo linda. Vamos organizar aulas de danças históricas. Sim, e aí quando a gente tiver tudo organizado, a gente coloca o calendário para vocês, o lugar onde vai acontecer. E eu quero ver todo mundo dançando valsa e dançando polka aqui no Rio de Janeiro. Aperta os likes no canal. Isso, dá um like no canal aí, pessoal, e se inscreve.